Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje conversando com Marilu Martinelli. E o nosso tema é bem complexo: compaixão e caridade. Marilu, solidariedade, caridade, compaixão são valores humanos importantes. Como você os definiria? Eu acho que são valores humanos fundamentais. Eu os defino dessa maneira. O que é ser solidário? É ver que o outro é você, apenas com outra forma física, com outro nome, com outra história de vida. Mas que você e ele fazem parte da família humana. Isso é solidariedade. Caridade. A caridade é a minha capacidade de sentir a necessidade do outro. Seja a necessidade de um apoio com uma palavra, seja a necessidade de uma roupa para quem não tem o que vestir, ou de uma comida para quem não tem o que comer. E a compaixão é a caridade em movimento, com paixão, com emoção. Compaixão não é você sentir a dor do outro como sua, é você, junto com o outro, procurar soluções para aquela dor. A caridade pode gerar dependência, conformismo aos assistidos e também comodismo a quem o faz? Eu tenho certeza que sim, absoluta. Às vezes a pessoa fica fazendo esse tipo de coisa para sentir-se melhor do que o assistido. É, sem dúvida nenhuma. Não é? Tem pessoas que acham que porque deu 1 quilo de arroz ou de feijão, ela deixou pelo menos 1 quilo de defeitos e outro quilo de maldades junto com aquele alimento. Isso é um comportamento de quem quer tapar sol com a peneira, né? Eu acredito que caridade não é isso. Como eu disse anteriormente, é muito importante que você assista aquele que no momento não tem solução material ou emocional possível. Mas é muito importante que você saiba para quem você está dando. Agora, como é que nós podemos, sentido, por exemplo, falando em caridade, da maneira e que nós estamos falando de compaixão, no São Paulo agora, por exemplo, é um centro, é o segundo maior do mundo. Países desenvolvidos, a caridade tem outro propósito, mas aonde países que estão morrendo de fome, miséria profunda, ela se aplica de outra maneira. Ela é especialmente assistencial, não é? Olha, eu acho que, sob o ponto de vista governamental, não. É descaso do governo com a população. Sob o ponto de vista de instituições religiosas, eu acho que é suprir uma lacuna profunda deixada pela incompetência, ignorância e malversação do dinheiro público. Então, nos países ricos, não deixa de ter assistência social também, não. Porque os Estados Unidos têm seus moradores de rua, a França tem seus moradores de rua e suas crianças abandonadas, como nós temos também na Itália, que são países desenvolvidos. Os escandinavos, não. Por quê? Muito pequenos, economia muito rica e não existem essas feridas no tecido social. Mas o espírito de caridade, o valor humano caridade, é um ponto de vista do qual você parte para atuar na sociedade. Então, a caridade não é ter pena do outro porque ele não tem. A caridade, muitas vezes, é fazer ele perceber que aquela situação não é definitiva, que ele pode sair dela, que ele é um ser humano e é uma maravilha nascer humano, com todos os desafios, com todas as agruras e com todas as alegrias e deslumbramentos. Que ele, estando aqui para aprender, ele aprenda que ele é capaz de sair daquela situação.
eu não acredito numa caridade viciante. Viciante? Eu acredito na caridade que ilumina a mente do seu assistido, que o incentiva a sair daquele estado de coisas em que ele está vivendo. Agora, como você, por exemplo, pode atribuir a qualquer coisa, uma enchente num estado nosso, brasileiro, ou qualquer problema fora maior, o povo todo se une para fazer, não pergunta se aquilo foi uma falha governamental. Não, foi uma intempérie. Foi uma intempérie. E aí você não é caridade, aí é solidariedade. Solidariedade. Porque é outra coisa e é fundamental. Que isso aconteça. É fundamental. Isso acontece e quem tem olhos para ver, como dizia Jesus, percebe que o ser humano é intrinsecamente bom. Por pior que ele seja, num momento de dor coletivo, ele se mobiliza. Sim, mas é uma maravilha. Então isso significa que todos os espíritos encarnados estão aqui para aprender. Mesmo o facínora, uma chama de amor ele tem. Ele pode não amar ninguém, mas o seu filho ele ama. Do seu jeito, dentro da sua capacidade, ainda que muito deficiente, de amar. Mas ele ama. Portanto, se nós somos todos filhos do universo e filhos de Deus, né, e temos a forma que temos pela explosão da estrela Sol, que generosamente criou todas as formas vivas, então você tem que honrar essa maravilha que é nascer humano. Então, quando acontece uma catástrofe, você vê isso, que a solidariedade é inerente à condição humana. Mesmo aquele que tem quase nada, ele vai dar aquele que pode. É. Como isso é evitar, muito bonito. Então, que a caridade se torne uma muleta para quem dela se beneficia. Como evitar isso? Eu acho que você evita isso quando você deixa muito presente para a pessoa a quem você está fazendo a caridade, que, primeiro, aquilo é uma circunstância. Segundo, você não está fazendo nenhum favor. Ali é um encontro amoroso de duas almas, que é possível que, numa outra circunstância, aquele assistido venha ali assistir. Não deixe, porque senão a caridade pode ser uma maneira de humilhar. É, a esmola é humilhante. Entende? Quando você é movido pelo espírito de serviço, no sentido de que é meu irmão, eu não o conheço, mas ele faz parte da família humana, e você traz isso no seu olhar, no seu gesto, e você diz ao seu assistido, isso é uma circunstância, você vai sair disso. Eu confio em você. Você está despertando nele o que ele tem de bom. Se você faz isso porque você se acha boa, a tal, que maravilha, olha como eu sou boa. Eu dou isso mensalmente. É quase sempre, é exatamente a maneira para quem fica atrelado a isto. Ele quer a plateia, ele quer seu serviço. Ele quer, ele é o bom. É, quer aliviar, né, a sua própria carga de omissão amorosa para com o seu semelhante. Aí, é como dizia o Luiz Gonzaga, uma esmola para um homem que é são, ou lhe mata de vergonha porque ele tem dignidade. Tem dignidade. Ou vicia o cidadão. E vicia. Entende? A pessoa se acomoda. Mas é evidente. Então, como evitar isso? Despertando no seu assistido essa ideia da transitoriedade do momento em que ele está precisando e que ele é capaz de sair daqui. E sempre que fizer uma doação, deve ser uma doação, ainda mais olhando no olho dessa criatura, para que ela não sinta-se humilhada. Não dê assim. É, pois tome, é seu, isso para você. Não. Jogado. Jogado. É. Não é? Na sua frente está um ser humano, está um espírito imortal em aprendizado como você. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União.
Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Marilu Martinelli. Marilu, como educar seria a palavra? Aquele que está acostumado a achar que a caridade, sem educação, sem aquela conscientização, ela pode fazer também um mal? Ele está se prejudicando também com isso? Você diz aquele que faz a caridade por fazer, por culpa, ou porque tem necessidade. Ou por interesse, ou porque tem necessidade de ter alguém que dependa dele. Que dependa. Isso realmente é viciante. Porque se você pensar, no final, no frigir dos ovos, quem está fazendo a caridade é o assistido. Porque se ele não existe, essa pessoa que não tem consciência do que vem a ser realmente caridade, ela não tem função. Ela faz a caridade, entre aspas, dela, por quê? Porque ele existe. Então ela alimenta a dependência dele. Você acha que a palavra caridade teria que ser melhor explicada? Porque muitas vezes a pessoa faz até caridade material, mas falta com a caridade até na família. Mas é claro, eu comentei já isso. A caridade, veja bem, é aquele sentimento que me move na direção, não importa se é meu familiar, se é meu amigo, se é desconhecido, o que seja. Não é? Por quê? Porque eu me movo na direção dele e deixo muito claro para mim e para ele que eu estou, naquele momento, sendo um instrumento do universo e de Deus para ajudá-lo naquela circunstância. E não eu sou o máximo, uma pessoa tão boa, né, que sou capaz de ajudá-lo naquele momento. Não. Eu tenho que me aproximar dele com um espírito consciente de que somos dois seres humanos. Ele, circunstancialmente, precisando mais do que eu. Seja de um afeto, seja de um prato de comida. Agora, então, a palavra caridade, em nosso vocabulário, em nosso dia a dia, ela tinha que ser chave para abrir as portas para um progresso maior, né? Sem dúvida. Caridade é um valor humano. E como eu disse, a solidariedade desperta a caridade, não a caridade que gera dependência, mas a caridade que faz com que o outro perceba que ele é capaz de não depender. Isso é caridade. E a compaixão, que é o sentir junto, não trazer para si o problema do outro. Porque se você se envolve emocionalmente, profundamente, com a dor de alguém ou a situação daquela pessoa, você não é capaz de ajudá-lo. Porque quando você é emocionalmente totalmente envolvido, você perde a lucidez, a visão que vai trazer as soluções. Nem percebe as saídas. Então, compaixão, com emoção, o sentir junto, mas não tomar para si a dor do outro. Porque senão você fica doente também. Mas é claro, Maomé tem no Alcorão um lindo verso de ensinamento. Ele diz o seguinte: o homem que carrega um fardo muito pesado, primeiro precisa aliviar-se, porque senão ele não é capaz de carregar e de ensinar o outro a carregar o seu. Perfeito. No nosso processo em sociedade, educativo seria muito importante em várias etapas da situação da criatura,
Porque muitas vezes nós vemos que a pessoa confunde a palavra caridade com compaixão, com dependência, com tudo que é aquilo menos o processo divino de ajuda que o mundo espiritual pede que se faça em claro, nosso favor, não é? Porque se confunde tudo isso, solidariedade, caridade, compaixão, com pena. Pena. Pena é o último sentimento que você é capaz de sentir por alguém. Quando você não sente mais nada por uma pessoa, você tem pena. Repare que as pessoas dizem assim, me dá pena. É. Quer dizer... Mas fala com... Até com desdém. Entende? Não é pena. A pena é aquele sentimento que carrega em si o repúdio. Eu tenho pena, tanto que tem pessoas que dizem assim, você me dá pena. Agora... Quando é que ele está dizendo isso? Você é o fim vale da picada, nada. Você para mim é nada, não existe. A quem recorrer, então, para entendermos o valor da caridade? A quem recorrer? Aos religiosos, aos governos, a quem pedir? A quem conhecer esse valor humano? Ninguém não, que você tem que refletir sobre isso. E pergunte ao seu coração, o que é ser solidário? Você tem sido solidário? O que é isso? Alguém é solidário com você? Já foi? Você reconheceu isso? Você perdoou? Você é capaz de entender que cada um pode lhe oferecer aquilo que tem. É verdade. Então, faça esse reflexo, essa reflexão, esse profundo questionamento interno. Aí você vai descobrir se você sabe o que é solidariedade. A mesma coisa com a caridade, a mesma coisa com a compaixão. Isso ninguém ensina. Isso é despertado no homem pela conscientização. É despertar no homem? Sim. Agora, para despertar... O ser humano desperta. E desperta muitas vezes pelo exemplo. É, muitas vezes pelo exemplo. Mas ultimamente, por exemplo, nós temos visto aqui na nossa sociedade crimes violentos, a violência de todas as partes. E quando você olha, às vezes, um adolescente, jovem, você sente pena de como ele é punido e a sociedade exige para livrar-se do ser humano que isso aconteça. A pessoa que vê naquela criança, praticamente, o seu filho ou o seu neto, como seria se ele tivesse tido outro tipo de conduta na sua vida? Olha, aí vamos por partes, né? Uma criança ou um adolescente que pratica uma chacina, ele pode ser um psicopata. O psicopata é uma pessoa que aparentemente é normal, só que ele não traz no cérebro a zona do relacionamento. Então, ele não tem emoções absolutamente em relação ao seu semelhante. Ele é um manipulador. Então, se ele é um psicopata, ele é um doente. Sob o ponto de vista da espiritualidade, sabemos que os espíritos vêm em grupo. E se vêm em grupo, e muitas vezes a família é um lugar de acerto de contas, onde se aparam arestas, onde valores humanos que não vivemos, fomos obrigados a viver. Quando você vê uma violência dessas, que, infelizmente, a imprensa faz questão de alargar e ficar alimentando morbidamente, evidente, isso é uma exceção. Isso não é uma coisa comum. Que estamos vivendo uma época de extrema violência, estamos. Porque estamos vivendo violência nas famílias, violência nas instituições governamentais, violência no mundo inteiro, por quê? Porque está morrendo um modelo de convivência humana, um modelo de política, de economia, que está falindo. Essa transição, como toda transição,
traz sofrimento, é impossível não trazer. Por quê? Porque nos obriga a enxergar os nossos próprios erros. Nós estamos tendo aqui o fim dessa época pós-moderna com uma aceleração impressionante dos fatos que nos obrigam, queiramos ou não, a enxergar que o modelo que escolhemos de política, de economia e de convivência humana não está mais satisfazendo. Então, em todas as partes do mundo, você vê explosões de revolta. A revolta é muito perigosa. A indignação é fundamental. Porque o que me faz indignar significa que a minha dignidade foi ferida. E a indignação oferece um leque de possibilidades de solução. A revolta é um perigo, porque a revolta você é tomado pela raiva. E aí você pode indiscriminadamente fazer coisas que não faria. E pode ter consequências muito sérias de violência e tristeza. E só piorar o caldo de cultura dessa sociedade doente, nena. Uma sociedade que despreza o velho e a criança é uma sociedade doente. Então, o seu adolescente tem indignação, é a esperança. Se ele tiver revolta, ele está alimentando o que faz ele sofrer. Se ele tiver indignação, ele vai ser pacífico. E ele vai ser um agente de transformação. Muito bem. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Muito obrigada, Marilu. Por nada. Obrigada a você. Até a próxima semana, se Deus quiser.